Nesse julho de rebeldias, as veredas da América Latina continuam vermelhas, mas se tingem de um colorido muito especial. Esse colorido tem a ver com algo essencial para a luta de classes. A força política nasce quando afirmamos nossa identidade. Sim, somos mulheres negras e gritamos nossas palavras de ordem, porque num tempo de tanta desordem, de tanto direito negado, nosso desacato se faz necessário. Não deixaremos de amar a justa causa do povo, mas de novo é preciso situar o lugar de onde falamos. Mostrar que a submissão a que fomos submetidas não é natural. A revolução precisa fazer sentido para quem esteve o tempo todo na base da pirâmide social. Por isso, mais uma vez, nesse 25 de julho, dia em que se rememora a luta das mulheres negras, latino-americanas e caribenhas por uma sociedade mais justa, não esquecemos aquelas que sempre estiveram nessa luta. Antonieta de Barros, Aqualtune, Dandara, Luísa Maim, Carolina Maria de Jesus, Maria Firmina, Maria Felipa, Clementina, Mãe Menininha de Gantuá, Lélia Gonzalez, Marielle Franco. A gente vai entrar, a gente vai sair, a gente vai fazer política, a gente vai resistir, a gente vai dar a cara e é isso. Isso é uma das coisas que me orgulha. Elas e tantas outras, tantas vezes chamadas de loucas por aqueles que querem um lucro acima da vida. Muitas delas povoaram o céu, de nossa história traduzindo o significado da palavra rebeldia. Suas lições têm sido guia para as mulheres negras que semeiam esperança no chão da luta por reforma agrária popular. Aqui o medo não se abriga, mas nos incita a construir novas trincheiras contra as mais variadas formas de violência. Porque aqui, aqui, a dor se transforma em resistência ativa e nos compromete a ressignificar a poesia do verbo lutar. Lutar, construir reforma agrária popular.